Salve, criaturas. Certinho? Então, bem-vindos ao Dark Gate. Essa aqui é uma transmissão extraoficial do canal, porque eu tô começando a fazer testes aqui no canal para ver o que que pode ser feito, o que não pode ser feito, né, no canal. E a coisa, eu tô tentando me entender aqui com Twitch. Então, estamos começando esse pequeno tutorial. Hoje nós vamos fazer uma espécie de um jogo, né? Para quem não sabe, o Dark Gate, ele transmite jogos de RPG, mas não por esse canal aqui, pelo outro canal concorrente. E nós estamos aqui apenas fazendo um teste, vendo qual é a da parada. E se tudo, se de repente aqui funcionasse, se der certo as coisas, vou de repente transmitir os jogos por aqui, fazer uma edição e botar lá, não sei ainda o que eu vou fazer. Mas por enquanto isso aqui vai ser apenas um teste para ver se eu consigo me entender com a plataforma. Vamos ver no que vai dar. Então, vamos começar com um tutorial. Eu vou fazer uma campanha, como quem não quer nada. Tá? Eu ia fazer essa campanha aqui, Animans Sanguinis, que era uma campanha de vampiro. Eu não sei ainda se vai ser um vampiro quinta edição ou se vai ser um vampiro V20. Ainda não sei. Tá? Mas pretendo jogar. Fazer essa campanha e quem sabe narrar lá no Dark Gate. Vou até iniciar o jogo aqui. O Opera não suporta, ok, já entendi. É isso. Vamos aqui no nosso famoso Roll20. E vamos começar aqui. Aqui eu só tenho praticamente um personagem. Tá vendo? Que eu criei só para dizer que eu criei, dá até de ver sim, né? Então vamos ver o que que eu posso fazer. A primeira coisa que eu acho que eu vou fazer é decidir aonde que vai ser esse jogo. Eu não faço ideia, mas vou tentar pensar em um local para esse jogo. Eu pensei em Europa, que a Europa tem um clima meio chuvoso, aquele clima meio merda. Eu acho que para vampiro fica legal. Eu não costumo usar o oficial de vampiro, né? Mas eu acho que vai dar certo. Vai funcionar. Então, eu, como disse, eu não costumo usar o programa oficial, né? Oficial, né? Ah, tô vendo só se o áudio tá oficial, né? Tá saindo legal, tá? Tá saindo legal. Beleza. Ah, não costumo usar o oficial da White Wolf, porque tem muitos jogadores que têm praticamente decorado, né? A lore de vampiro. E aí quando você bota um personagem, bem ou mal, sempre vai rolar o um metagame, não adianta. Você já sabe quem é aquele personagem, já sabe o que ele pode fazer, deixar de fazer, quem ele é amigo, quem não é amigo. Tudo isso ele já vai saber. Então eu prefiro não utilizar da lore oficial. Então, vamos partir. Eu acho que eu vou fazer isso em Portugal. Acho que Portugal seria um bom lugar para a gente fazer. Agora, aonde? Em qual ano? Portugal, em que ano? Vou pegar aqui, quer ver?
Como eu costumo fazer. História. Eu pego aqui a história de Portugal. Se eu for fazer um V20, daria para fazer um Dark Age. Dark Age é bem interessante. Só que tem um problema, meus jogadores, dois são professores de história. Aí o bicho pega. Outro faz o um negócio bem feito, outro não vai, não rola. Mas a gente pode pegar isso da República, quer ver? Aqui, 74. Estava o presidente antiparlamentar para. Pacto de não agressão. Revolução. Pô, podia pegar isso aqui. A Revolução dos Cravos. Ia ficar bem interessante. A crise do petróleo. Dificuldades econômicas. Isso aqui, se tu jogar pro punk gótico, fica bem interessante. Movimento, vamos lá, democratizar. Período de democratização de Portugal. Guiné-Bissau publicou o livro Portugal Futuro. Pela primeira vez, alta patrimônio. É 25 de abril de 74. A gente pode pegar um pouco antes, no início do ano, da virada do ano. A gente pode pegar assim na virada do ano, já com esse clima meio tenso, meio merda, entendeu? E aí os vampiros vão se metendo no meio dessa revolução. Eu acho que vai ficar legal. Tá bom. Bom. Então, o que eu posso fazer aqui? Adicionar mais um folheto. Onde começar? Onde começamos? Acho que é uma boa para todos os jogadores. Bom. Vou escrever como se fosse uma carta. Bom dia. Sou Fernandes. Com vaga Simão. Tipo um nome interessante. Fernandes Gonzaga Simão. Membro da casa. Tremere. Vamos botar um Tremere. E aí esse Fernandes já vira um NPC. Já boto ele como um NPC. Tá. Nós começamos Portugal em
Na virada, vou botar aqui. Na virada. Virada. Do ano de 73-74. A situação do país está degradante. O Temeri fala um pouco mais elaborado, né? Fome, inflação, corrupção, eu aí para puxar pro lado dos vampiros, eu posso botar aqui o agora preciso decidir se vai ser V5 ou se vai ser V20, porque se for V20, eu posso botar o Sabá como antagonista, crescendo na cidade. Se eu for V5, eu posso jogar como anarquistas. Mas eu não sei se o V5 em 74. Não. É. Vou botar Sabá e vou fazer uma mesa de V20 mesmo. Acho que V20 vai ser melhor. Sabá está porta. Só salvar quando tá maior, porque senão os caras vêm aqui me matar. Nossa porta. Infiltrados. No governo. E nos militantes. O nosso príncipe. Agora o nome um príncipe. Manuel. Manuel do Carmo. Bragança e Santiago, que eu acho que fica o um nome pomposo. E aí aqui já mostra que ele tem também um pouco de espanhol junto com ele. O nome. Né? Está começando uma investida final neles. É. Manoel está muito está travada, ligeira travada. No Ópera. Ligeira travada no Ópera.
De volta, hein? De volta. Oi? E deu? Ah, perdi tudo. Aí tu me quebra, ouvinte. Ópera, Deus e o Mundo. Tu me quebra. Porque eu não vou me lembrar nem a pau do que eu tava escrevendo. Sou um homem de idade. Tá. Bom dia. Sou, agora me lembrar do nome. Eu sei que o príncipe era o Manuel, mas esse cara não vou me lembrar. É Santiago, né? Santiago. Não, ele não é Santiago. Santiago é o sobrenome do príncipe. Vou botar outro nome. Então, Frederico Augusto Casa Emery. Cara, eu acho que eu vou fazer essa mesa em V5. Casa Tremere. Eu tô querendo mestrar esse V5 de qualquer maneira. Estamos em 31 de dezembro de 1974. Já aqui. Diz aqui que a Revolução dos Cravos foi no dia 25 de abril. Então, aqui já. Não, então isso aqui vai ter que ser de 73. Bom dia. Aqui eu vou botar a data. Essa data aqui. Vou jogar lá pra cá, ó. C, um B. Joga lá pra cá. Bom dia. Aí é. Estamos. Ai, caramba, como é que eu vou escrever? Estamos. Péssimas condições. Guerra em mar está esgotando o país. E
Gramado. Mariana. Pois Príncipe Manuel Augusto. Não, Manuel Augusto é o outro. Manuel Abrantes Morgado. Carlos. Beleza. Sonhos. Bem complicadas com políticos. Setor de energia. Vamos saber um pouco mais sobre essa guerra ultramar? Tem nada. Tá. Mas tentar pesquisar guerra ultramar. Ah. Guerra colonial portuguesa. Ah, é a guerra de libertação aos africanos. Angola, Guiné-Bissau e Moçambique. Tá, então aqui tô de energia. As colônias estão. Vai fechar de novo não, né? Por favor. Vou até dar um Ctrl C aqui. E, né? Colônias estão preparando a isso aí. Perdendo seu poder. Isso aí. Muitos dos nossos foram. Muitos nós morreram. Morreram na guerra com pistas. Ah, nossos morreram na guerra contra os anarquistas. Sobrando pouco é nós. Apenas o sangue ralo aí. Sou Frederico Augusto, da Casa Premieri. Estamos em péssimas condições.
A guerra além mar está esgotando o país e a Camarilla, pois o príncipe Manuel de Abrantes Morgado tem relações bem complicadas com políticos do setor de energia. As colônias estão se separando na África e o príncipe está perdendo seu poder. Muitos dos nossos morreram na guerra contra os anarquistas, sobrando pouco de nós. Apenas os sangue-ralos ainda andam por Portugal. Os poucos Ancile estão ganhando setores de domínio, mas são poucos. Isso aqui já me dá uma brecha para deixar os jogadores em um local para tomar em conta. Os anarquistas estão por toda parte. O Barão Estevão. Caramba, um sobrenome português. Estevão Pereira. Pereira. Estevão Pereira está cada dia mais forte. Com promessas de avanço e liberdade. Porém, sabemos que essa mentira se trata de ganho de poder e xenofobia. Meus caros Ancile, vocês estão aqui para ganhar territórios e poder. Acho que aqui já poder para Camarilla. Eu acho que isso aqui já é um bom resumo, tá, da história. Aqui a gente já salva para não ter erro. Handout, por onde começamos. Então aqui a gente já tem o básico do básico do básico. Vou botar aqui mais um, dois, três, quatro personagens, acho que já tá de bom tamanho. É por onde começamos. Aqui a gente pode adicionar também uma pasta chamada de regras. Pode adicionar uma pasta de locais. Adicionar uma outra pasta NP. Cês
Aqui a gente pode botar outra pasta chamada Camarilla. E acho que por enquanto tá de bom tamanho. Por enquanto tá de bom tamanho, acho que. Tá de bom tamanho. Onde começamos? Isso aqui, ele vai ter que vir aqui para cima. Logo onde os jogadores vão jogar, vão ver, né? Regras também tem que vir aqui para cima. E os locais. Então, regras, locais. Aí depois de Camarilla, NPC tá mais ou menos no mesmo tamanho. Tá bom. Então vamos lá, vamos pegar aqui um resumo. Pega aqui onde adicionaram um folheto e história para todos os jogadores. Vem a história de Portugal. Eu pego aqui Guerra Ultramar. Vou pegar essa parte aqui, ó. Primeiro conselho do ministro, com poderes ditatoriais, profundamente conservador e nacionalista, rejeitava o comunismo, liberalismo, era um modelo. Ah, a gente já conhece aqui no Brasil, né? Esse tipo de gente. Social na igreja, pensado no União Nacional. Mocidade portuguesa para doutrinar a juventude. Isso aí. Pega tudo isso aqui. Porque provavelmente os jogadores vivenciaram essa época. Né? Então eles vão ter vivido essa época, por serem vampiros. Então, acho que isso é interessante. Porque aí vai pegar justamente a ditadura, né, de 1926 até 33. E vão começar a pegar também as guerras. Isso aqui também eu tenho que botar para eles entenderem. Mais um folheto. Todos os jogadores. Guerra. Dragmar. Vamos ver até onde eu posso pegar aqui. Eu tenho que revogou o ato colonial. Designar as colônias por províncias ultramarianas. Lembrando, é. Separava de Portugal, nação multirracial. Isso aqui eu tenho que pegar tudo isso aqui mesmo. Copiar. Aqui. Não. Não foi.
Não foi. Ih, eu vou ter uma puta. Caramba, só é mesmo. Não quer ir nem a pau. E... Aqui eu vou botar uma pasta melhor chamada. Tá. E aí na pasta história já boto toda essa, né? Muito melhor, muito mais tranquilo para os jogadores poderem pesquisar. E aqui é essa parte da de 74. Vai ser exatamente o que eles vão jogar. É isso. Então, aqui agora eu boto um folheto com o nome. Olha. Vampírica. História vampírica. Caramba! Deu até sono. Então, vamos ver. Mete D, aí voltamos para cá. Voltar muita coisa. Aqui, a história de Portugal na sua própria remota da Baixa Idade Média, quando o condado de Portucalense se tornou autônomo do Rei Leão. Contudo, a história apresentando o território de Portugal começou muito antes. Na pré-história, a gente está vendo os domínios. Lá, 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 também não, né, não chega tanto. Não. É, então aqui a gente pode pegar. Século 3. Podemos pegar aqui no século 3. Aproveitar essa invasão romana. É, e essa impressão romana pode ser fundada pelos. Remete.
século. Fazer uma bonitinha em 3. Cristo. Isso aí. Portugal sai errado. Quando os romanos, né? Invadiram que hoje Portugal, não. Ah, vamos botar o Condado de Porto Calense. Isso assim que está escrito? Porto Calense. Ah, com L, né? Com ui, L, eu botei os dois que é para não ter erro. Tá. Os meios piros os Bruhá, vamos botar que os primeiros foram os Bruhá. Logo depois vieram os. Aí a gente pode pegar aqui os muçulmanos, os mouros. Mouros. Deus, mitas. Neste momento que chamaram de acordo o acordo das rosas, é isso? Não. O acordo vermelho. Que é vermelho. Deixa eu ficar bom. Libertadores. Os Bruhá. É. Cuidando da cidade. Os mouros. A segurança. Porém, não durou muito e Carlos Frederico um entrou.
aqui. Ah, não, aqui, ó. Com o declínio do Império Romano, foi ocupado por povos germânicos e depois por muçulmanos. Então, aqui, pode mudar uma Urguhá. Ah, que liberaram por mais de 100 anos. Depois vieram os mouros com seus assamitas. Liderados por. Deixa eu pegar o nome alemão aqui. Nomes alemães. Hermann, acho que é um bom nome. Oh. Hermann. E agora eu tenho que pegar sobrenome, porque sobrenome alemão é foda. Hermann. Hermann Ludwig, acho que esse Ludwig aqui é legal. Hermann Ludwig, é assim, certo? Certo. Wig, não é wing de asa, não. Ludwig. Isso aí. Hermann Ludwig. Entrui. Antigo. Bem, é aqui, ó. Pegar aqui a história. Herman. Frederico. Vou botar aqui o nosso Ferato. Isso aí. Vislumbrar. Então, aqui a história dos vampiros, enquanto é bem antiga, remete ao século 3 a.C., quando os romanos invadiram o condado,
de Porto Calense, e ali estabeleceram como os primeiros vampiros Brujah, que lideraram por mais de 100 anos e ao longo e logo depois vieram os mouros com seus assamitas, liderados por Hermann Ludwig, um Venturi antigo e bem rico. Neste momento fizeram o que chamam de Acordo Vermelho, pois era a cor do sangue. Eram tempos libertadores, Hermann cuidando da cidade, os mouros da segurança. Porém, não durou muito, e Carlos Frederico, Nosferatu da Espanha, começou a vislumbrar o condado. Mil cento e trinta e nove. Cara, 1139 é tempo, hein? Mou. Cadê? 1130. Durante a Reconquista Cristã. Reino de Portugal. Isso aí. 39. Carlos. Frederico. Ando. Os portugueses liderou a tomada do condado pelos cristãos. Então, e de quebra destrona o Herman. Isso aí. Então, essa época se formou o. Reino de Portugal. Peguei que foram tomados pelas questões e de quebra do reino. Pode ter matado a época. E se formou. Ah, esse aqui tá bem. Ele. Ah, tomado pelo Cristão. E. Ele. Aproveita. E destrona Herman. Da guerra e destrona Herman, tirando o poder e o matando. Nessa época se formou o Reino de Portugal e o que conhecia como
Obrigado. Tá, vamos beber. Aí. Tá vendo? Aqui a gente pegou mais ou menos uma história de Portugal. Lendo essa história, a gente já começou a embutir algumas coisas ali para que se forme a camarela. Tá ligado, ele pô. Ai, caramba, deixa eu ver, pensa mais um pouco. Agora acho que eu vou botar uma mulher, né? Mulher pra fechar essa história. Só ver quem se tem alguém aqui. Ok, tá tudo bem. Vou fazer o seguinte, gente. Espera aí. Sim. Fica melhor. Tem vocês ficarem vendo um monte de coisa passando. Fica melhor assim. A conexão tá boa na live. Até um V5. Tirar a máscara. Então tá, né? Então, pronto. Então é isso. Vamos aqui agora. Francisco, blá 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 blá. Você conhecia como Reinaldo pelos cristãos. Antirão, papel. Portugal.
Vamos botar agora o sabá. Na cidade. Sendo liderado por Edgar Mou. Um inglês prevere que queria Sabá com maiúsculo para não morrer. Para o norte. Poderes mágicos. Porém, os garous que lá estavam era problema. Nico. Falando. Guerra. Guerra dos... Guerra, uma guerra com nome interessante. E uma guerra tem nome interessante, mas nome que fique marcado. Guerra da Prata. Duda, né? Duda. Europa. Maria. Maria Cida. Montra, não.
Mais prata na guerra. Temperos. Acho que tá bom. Show de bola. Vou, mais tarde a gente termina. Vou até botar aqui, ó. Continua. Pra saber que eu tô aqui, que eu tenho que continuar essa história. Tá, mas já estamos aqui há 1 hora. Eu acho que a live funcionou, deu certo aqui na Twitch. Então. Foi bem, acho que foi a primeira transmissão que eu fiz aqui. Gostei, gostei bastante. Então, gente, agradeço a todos. Quem vai assistir futuramente esse vídeo. Valeu, até a próxima. Tchau.